Dessa vez aí já começa com o pé embaixo aí na a pergunta 1 já está no começo logo, né? Uma introdução Estava dela. na estação perisperística de Margarida, antes de receber o passe magnético de Matilde, como ficou após ele? É um introito, né? Introdução. É a primeira parte Sim. aí. Depois entra na É, ele pergunta. já começa, no começo já começa a introduzir, né, o assunto que vai um pouquinho mais para frente, né? Então, aqui, pelo que eu entendi, eles trazem a Margarida, né? Provavelmente é o horário da noite, ela está dormindo, né? Então trazem o espírito, né, da Margarida até eles ali que estão reunidos. E aí é que fala assim, o segundo parágrafo ele fala, né? Transcorridos alguns minutos, a esposa de Gabriel, que se converter em objeto de nossas melhores atenções naqueles dias, desligada do envoltório denso, compareceu ao cenáculo. Ela estava meio perdida no começo, né? Meio assim que, né? Onde é que eu oncotou, oncovou? Provovô, Aí ela veio é. aqui fala, né? Caminhando em nosso meio, qual se for a sonâmbulo vulgar, então, ela tava meio assim, né? Onde é que eu tô aqui? O que eu tô fazendo aqui? Aí a protetora, interessada em despertar-lhe alguns centros importantes da vida mental, começou a aplicar-lhe passes ao longo do cérebro. E aí vem a questão, né? Como estava a organização perispirítica de Margarida antes de receber o passe magnético de Matilde, como ficou após ele? Olha lá, não. Reparei com tudo que Matilde lhe aplicava recursos magnéticos sobre os condutores nervosos e órgãos de manifestação do pensamento, tanto quanto ao longo de toda a região do simpático, esclarecendo-me o instrutor mais tarde que o estado natural da alma encarnada pode ser comparado em um dos maior ou menor grau à hipnose profunda ou à Anestesia. anestesia temporária a que desce a mente da criatura por meio de vibrações mais lentas, peculiares nos planos inferiores, para fins de evolução, aprimoramento e redenção no espaço e no tempo. Fenômenos de metabolismo, fenômenos de metabolismo na organização perisperística fizeram-se presente à nossa observação, porque Patentes, Margarida. né? Fizeram-se patentes à nossa observação. Patentes à nossa observação, porque Margarida expelia pelo tórax e pelas mãos fluidos cinza do escuro em forma de vapor tenuíssimo a desfazer-se no vaso oceano de oxigênio comum. Logo após semelhante operação de limpeza, as zonas do sistema endócrino emitiam radiações de diamantinas, figurando-se uma constelação de caprichosos contornos a brilhar na sombra do perispírito, até ali opaco e vulgar. Do peito de Matilde, ondas luminosas partiram ininterruptas, e tudo nos fazia crer que a tutela de Calado. Gubi, a tutelada de Gubi se achava naquela hora num banho autêntico de essências divinas. A certa altura do singular processo do despertamento, a jovem senhora abriu desmedidamente os olhos, qual criança espantada, e fixou-nos com expressão de assombro, ensaiando movimentos de recuo e pavor. Mas voltando-se para o semblante doce e iluminado da benfeitora, aquietou-se brandamente, como que magnetizada por inevitável e indefinível amor. Matilde,
osculou-a enternecida, e ao contato daqueles lábios sublimes, Margarida mostrou-se tocada nos recessos do ser, abraçando-lhe o busto, evidenciando o ânsia suprema e integração espiritual, de integração espiritual, parecendo desviada, desvairada, né? Desvairada de repetindo júbilo, trato em lágrimas comoventes. Mãe, querida mãezinha, sim, minha filha, sou eu, disse, afagando-a com extremo afeto. O amor jamais desaparece, a união das almas vence o tempo e a morte. Por que me abandonastes? Inquiriu a esposa de Gabriel, colocando-se-lhe ao coração um transporte de inexpressível ventura. Mas eu acho que já passa da questão, né? É. Aí passa da questão e aí já... É, continua aí no... A questão, na verdade, assim, é... Como que estava a organização perispirítica antes e depois de receber esse passe? Isso. Estava precisando de uma limpeza, né? E foi o que aconteceu. Bom, acho que também diante de tudo aquilo que ela passou quando ela estava encarnada, né? Dos magnetizadores lá jogando um monte de coisa nela lá, imagina, realmente a coisa não devia estar lá muito boa mesmo. O que tinha mais ali era obsessores e energia negativa, né? Então a Matilde foi lá e... É, o que ele descreve no parágrafo de fenômenos de metabolismo, etc., né? Ele fala de fluidos cinzentos escuros, forma de vapor, etc. E aí ele fala que, semelhante à operação de limpeza de zona de sistema endócrino, ele se emitiu radiações e vai por aí. Aí ela diz, a certa altura, no singular processo de despertamento, a jovem senhora abriu desmedidamente os olhos, qual criança espantada, e fixou-nos com a expressão de assombro. Então, aquele estado que ela chegou lá de semiconsciência, né, etc., era em função também disso, né? Ela estava muito... Ela estava muito influenciada, né, por tudo que aconteceu. É porque aqui fala, né, que ela estava meio que semi-inconsciente, né? Uhum. Quer dizer, ela estava meio que sonâmbula ali, né? Tava meio... Que aqui fala também que o estado natural da alma encarnada pode ser comparado em maior ou menor grau à hipnose profunda ou anestesia temporária, a que desce a mente da criatura através de vibrações mais lentas, peculiares aos planos inferiores. Então, quando você reencarna, né, aquela lucidez que você tem como espírito, você perde em função de estar vinculado a um corpo físico. Uhum. E aí, quando a pessoa retorna, né, quando a pessoa dorme, está lá dormindo, o espírito se liberta, ele ainda assim ele não consegue recuperar toda aquela lucidez quando de desencarnado. Então, uhum, ela aparece meio que... né, meio sonâmbula, meio lenta. Aí, através desses ditos passes, né, que foi aplicado nela, que aí ela se liberta também dessas energias que estavam ali atrapalhando ela, né? Sim. E aí ela consegue recuperar, em parte, essa lucidez, né? Tanto que ela chega assim, ela não dá a entender assim que ela não reconhece ninguém, né? Não sabia o que ela estava fazendo ali, quem eram aquelas pessoas. Uhum. Que aí, quando ela recupera, aí que ela fala, ô, minha mãe, né? Que a Matilde era a mãe dela, pelo que está colocando aqui. Sim. Foi a mãe encarnada dela. E aí ela reconhece, né? Mãe, querida mãezinha. Né? Sim, minha filha, sou eu. E olha só, por que me abandonaste, né? Uhum.
Aí ela fala, né, nunca te esqueci. Que aí ela coloca assim, o país da neblina carnal, muitas vezes, parece distanciar-nos uns dos outros. Entretanto, sombra alguma conseguirá separar-nos. Nossas aspirações e esperanças se confundem. Quais pontos de luz nas trevas da separação? Assim como as estrelas se assemelham a balizas brilhantes no nevoeiro noturno, recordando-nos o infinito e a eternidade. Então é aquele negócio, né? Para a maioria, a morte é um grande desconhecido. Aí ela pergunta, né? Por que me abandonaste? Ou seja, ela desencarnou, não ficou mais presente na matéria, então ela se sentiu abandonada. Ou seja, a vida encarnada, ela impõe essa barreira grande entre nós encarnados e os desencarnados. Então, para ela, a mãe morreu e foi-se, né? Foi embora. Deixou ela sozinha. É interessante que ele fala aqui no final de como ela ficou depois, né? Ele diz, como que magnetizada por indefinível amor. Sempre o amor, né? E principalmente amor de mãe. E aí você para e pensa, se ela não tivesse próxima da Margarida esse tempo todo? Com aquele monte de gente querendo acabar com ela, pô. Acho que ela teria ido, né? O Gubi conseguiu fazer muita coisa, mas a Matilde foi a balança, foi o fiel da balança lá, eu acho. Ela, vamos dizer assim, foi a mentora intelectual do socorro, né? Sim. É isso aí. Que aí ela. E aqui a Margarida fala. Como é que ela fala? Estou cansado e infeliz. E aí a Matilde fala: quando a boa luta apenas começa? Pois é. Mas só no começo, pô. É porque ela, pelo que dá a entender, ela era jovem ainda, né? Tinha talvez uns 20 e poucos anos. Então era só o começo mesmo, né? E aí tem uma, quando ela reclama, né? Aí vem a Margarida, a Matilde, aliás, falando com ela, e aí já é um introito da pergunta 2, né? Que ela fala: sinto-me cercada de inimigos sem entranhas. Devo ser atormentada dia e noite. Noto invencível antagonismo entre meus sentimentos e a realidade humana. O próprio matrimônio em que eu depositava os mais caros sonhos não me foi senão escuro livro de desenganos cruéis. Trago meu coração extenuado e oprimido, frustração e ruína espiritual segue-me de perto. Por isso sou um fardo pesado no esposo, ao esposo dedicado e digno de melhor sorte, né? Aí chora e aí vem a Matilde falar para ela, né? Eu Viver achei legal esse texto aí. é. Margarida, viver no corpo terrestre, entendendo os deveres divinos que nos cabem, não é tão fácil, ante a glória infinita que em companhia dele podemos recolher. Todos possuímos culposo pretérito a redimir. Está lá, o passado grudado na gente, né? É imperioso reconhecer, todavia, que se a experiência humana pode ser dolorosa, na verdade é dolorosa. Não. Não. Pode ser. Todavia, que se a experiência humana pode ser doloroso curso de renunciação pessoal, é também abençoada a escola em que o espírito de boa vontade pode alcançar culminâncias. Para isso, no entanto, é indispensável se abra o coração ao clima interior da bondade e do entendimento. E vai por aí, né? Sim. São os diamantes brutos revestidos pelo duro cascalho que de nossas Lendário. milenárias imperfeições localizadas pela Não, Magni. magnanimidade do Senhor na ouvidoria da terra, Ourivesaria. Ourivesaria. ourivesaria da terra. Que ourivesaria da terra seria o quê? Ourivesaria é a oficina que molda, Ouro, né? né? Que faz, né? Joia. Joias, né? Em ouro. Tipo ourives. É Isso. isso. Ela faz toda uma comparação aqui, né? De Isso.
de situações onde as dificuldades vão lapidando, né, a gente, as dificuldades, os acontecimentos do dia a dia. Então, ela vai dando toda uma série de comparações aqui, né? É um termo muito usado, comparar a gente com diamante, né? Diamante não lapidado. Porque ela é aquele negócio, né? Ela estava ali, né? Não sem razão, né? De colocar, né, essas situações que ela viveu, porque afinal de contas que ela desencarna em função desses obsessores, né? E aí a mãe, né, vai dando uma série de motivação, vamos dizer assim, né? Vai colocando para ela assim: olha, a gente está aqui é para aprender mesmo, isso aqui é uma escola. A gente não vem na Terra para passear, né? Uhum. Mesmo porque passear no inferno não é um passeio, né? Isso aqui é quase que um inferno. Então, a gente veio aqui para isso mesmo. É para a gente, nas dificuldades, a gente adquirir força, adquirir experiência. Porque se você não passar pelas dificuldades, você não aprende nada, né? A gente aprende com dificuldade e não é deitado na rede, né? Deitado no berço esplêndido, que a gente vai aprender. A gente aprende com as dificuldades mesmo. Numa das primeiras aulas do curso de aprendizes, a Tiana comentou isso, que viver aqui na boa é muito fácil. Mas aí é como se você passasse e não tivesse feito nada aqui. Se você viveu aqui só no bem bom, então, meu amigo, a sua encarnação não serviu para nada, né? A velha frase do no pain, no gain. Você sem dor, sem nenhum tipo de dor, você não tem ganho, né? Você simplesmente ficar deitado esperando em berço esplêndido, né? E presta atenção nos ganchinhos, né? Porque toda dificuldade é uma oportunidade. De novo, também é uma frase. O inimigo nem sempre é uma consciência agindo deliberadamente no mal. Na maioria das vezes, atende à incompreensão quando qualquer um de nós procede em determinada linha do pensamento, porque se acredita em roteiro infalível nos próprios olhos, nos lances do trabalho a que se empenhou, nos círculos de vida enfrentada. Qual ocorre a nós mesmos problemas de visão, que é só o tempo aliado ao esforço pessoal na execução do bem conseguirá decidir. Uhum. Esse trechinho aqui eu até marquei, que é interessante para a gente entender, né? Que ela coloca assim: ó, o inimigo nem sempre é uma consciência agindo deliberadamente no mal. Uhum. Na maioria das vezes atende à incompreensão quanto qualquer de nós. Sim. Procede em determinada linha de pensamento porque se acredita em roteiro infalível aos próprios olhos, nos lances do trabalho a que se empenhou nos ciclos da vida. Enfrenta, qual ocorre a nós mesmos, problemas de visão que só o tempo aliado ao esforço pessoal na execução do bem conseguirá decidir. Então, o inimigo é tipo assim, alguém que pensa diferente de nós, isso. Muitas vezes está contra as nossas opiniões, e aí assim, para nós, o outro é o inimigo, mas para o inimigo, nós é que somos o inimigo. Inimigo dele, é isso mesmo. Então, a dificuldade a gente conciliar muitas vezes as diferentes visões do mundo. Perfeitamente. Né? É que nem, assim, só lembra das cruzadas, né? Os cristãos iam lá, os muçulmanos eram os inimigos, mas para os muçulmanos, os cristãos é que eram os inimigos. Todos estavam, né? Isso que é engraçado, né? Todos diziam que cultuavam o mesmo Deus, mas um matava o outro, porque cada um tinha Deus. Sua visão particular da divindade. Exato. Né? Então, a gente entender isso, né? Quer dizer, o outro nem sempre ele está fazendo isso porque ele quer nos prejudicar, é porque ele tem a visão dele e nós temos a nossa. Então, procurar, na verdade, o que ela coloca assim, procurar compreender que a maioria das pessoas não está agindo simplesmente por mal, ele está agindo porque ele entende que está fazendo o certo.
E ele pensa que nós é que estamos fazendo o errado. Né? Então, até que isso seja compreendido, ainda vai muita luta aí pela frente. Compreender e perdoar, né? É complicado. Porque, como diz o Chico, ninguém aparece na sua vida à toa, né? Então, meu amigo, tem isso, né? Tem essa história também. Vamos dizer assim, as pessoas, principalmente círculo familiar, amigos, tudo é sintonia e compromisso, não tem o acaso. Exatamente. E é muito bacana quando você chega nesse nível de estudo que a gente está tendo, que você consegue colocar isso na frente de uma reação, por exemplo, intempestiva, né? Quando acontece alguma coisa, você vai, peraí. Aí tem. Então, você consegue não dá vazão, né? Aquela explosão de raiva, você dá uma acalmada no espírito, né? Literalmente, né? Sim. É uma questão de engolir aquela pessoa, não é isso? É você dizer, peraí, não, calma, calma. O que que eu estou devendo aí? Ou se eu não estou devendo, tem alguma coisa que está me testando, então. Sim. Muitas vezes é aquilo que ela coloca aqui. Muitas vezes a pessoa que está te confrontando é a pessoa que tem a visão dele que ele pensa que está fazendo certo e você que está o errado. Então, cabe a gente que tem uma compreensão melhor a gente procurar se conter e tentar resolver as coisas de forma harmônica. Bem, É. Né? uma vez eu vi uma frase interessante. Seria muito legal se no meio dessa batalha os dois conseguissem perceber isso, né? Já pensou? Já. Ia neutralizar o negócio. Bem, uma vez eu vi uma frase interessante que diz o seguinte: as nossas semelhanças são mais importantes que as nossas diferenças. De repente, a semelhança, você estressar, você realçar as semelhanças, você busca conciliação, né, através da semelhança. As nossas semelhanças são mais importantes que as nossas diferenças. Então, vamos tentar buscar um ponto comum aí, né? Verdade. Vamos dizer assim, aquilo que nos une é mais importante do que aquilo que nos diferencia. Exatamente. Por aí é sinônimo. Então, realmente, é que as pessoas veem aquilo que é o diferente, né? O diferente se destaca, né? Exatamente isso, diferença de destaque, as pessoas se apegam muito a eles, porque elas querem sempre se sobrepor, né? Então, a partir do momento que a convicção dela, né, é diferente da sua, ela quer usar essa convicção dela para sobrepor suas convicções e as suas opiniões. Daí ela quer te sobrepor, porque tem que realçar, a minha opinião é mais importante, ela que tem que prevalecer. Pô, não é assim, meu. É a questão do orgulho muitas vezes, né? Por aí vai. Eu sou mais importante, você que é diferente de mim, você tem que, né, estar aí concordando comigo. Então Sim, não eu com você. Ela é sempre assim, cara. Mas é fatal isso, cara. Impressionante. é como dizia o Brizola, não está comigo, está contra mim. Então aí complica, né? Aí complica É, demais. aí complica. É, justamente, a democracia, o que que é? Justamente isso, você conviver com diferenças, com as diferenças. É conciliar as diferenças, conviver com diferenças. Isso é ser democrático. É, por aí. Por aí. Aí vem a segunda questão na seguida aí, né? A rigor, em vista da nossa posição de inferioridade, seremos adversários naturais da obra dos anjos na esfera menos elevada que atravessamos presentemente. Comente. Ah, ele continua, né? Todavia, as potências angélicas não nos punem a incapacidade temporária de compreensão entre os serviços divinos que lhes cabem de economia, que lhes cabe na economia do universo. Ao invés de condenar-nos, identificam-nos as deficiências compadecidamente e estendem-nos braços fraternos, através de mil recursos invisíveis e indiretos, a fim de que aprendamos a escalar o monte da sublimação em marcha para os cumes celestes. É isso aí, né? Então, você está brigando com os anjos, eles estão querendo te ajudar. Quando ele fala aí a rigor, em vista de nossa posição de inferioridade, né?
seremos adversários naturais da obra dos anjos, uhum, na esfera menos elevada que atravessamos presentemente. E aí entra o anjo, na verdade, aí é o cara que tem a visão, né? Que você está fazendo um monte de coisa errada ou nem está fazendo nada, e ele tem a visão de que ele tem que te ajudar, ele tem que te dar uns toques, né? Recursos invisíveis e indiretos. É porque ela coloca aqui a... que embora nós sejamos os adversários, né, dessa obra dos anjos, quer dizer, por anjos leia-se, né, espiritualidade superior, né? Superiores, é. Ela coloca assim, embora nós sejamos, né, os adversários, as potências angélicas, né, as potências angélicas não nos punem a incapacidade temporária de compreensão perante os serviços divinos. Ou seja, ele sabendo que a gente ainda é muito inferior, uhum, e que não colabora, né, com a melhoria do mundo, e aí o que eles fazem? Eles ficam, né, eles compreendem e tentam ajudar, em vez de chegar aqui e punir. Ou seja, você vai para o inferno porque você foi uma má pessoa, não sei, não existe isso. Uhum. Então eles tentam nos ajudar, na medida da nossa compreensão. Uhum. E à medida que a gente vai adquirindo uma maior compreensão, a gente vai aprendendo. É verdade. Então esse é o objetivo. O objetivo não é chegar aqui e mandar quem aprendeu vai pro céu, quem não aprendeu vai pro inferno e vai se lascar. Não é isso. Uhum. É porque isso seria uma... Isso ainda é, infelizmente, uma compreensão de grande parte da população. Sim, isso que eu ia falar agora. Exatamente assim que as outras religiões pregam, né? E aí fica um negócio assim muito, muito assim, incompreensível que Deus tenha sido colocado por Jesus como um Deus de amor, mas ao mesmo tempo vai te mandar para o inferno. Então não há muita coerência nisso. Coerência numa situação, né? Com certeza. Se é um Deus de amor, como é que ele vai te mandar para o inferno? Ué, peraí, então não faz sentido. Não. Que pai castigaria seu filho eternamente? É, exatamente. Que pai castigaria o seu filho eternamente? Uhum. Então, domingo agora passado, a gente fez a caravana lá, né? A caravana foi justamente um trecho em que Jesus fala, né? Porque ele diz assim, até vocês que são maus, se um filho seu te pedir pão, você vai dar uma pedra? Uhum. Então, se você que é mau, né? Ou seja, nós aqui que estamos nesse... mundo inferior, a gente é capaz de gesto de bondade por quem é filho nosso, Deus seria capaz de mandar a gente para o inferno? Uhum. Então não tem lógica. É, seria entender que nós, atrasados, somos melhores que Deus. Foge completamente a coerência da coisa. É. Muito triste. Certas convicções são muito tristes. Aquele André Luiz Ruiz falou um negócio interessante, eu até notei, ele pergunta assim, o que Jesus faria no meu lugar? Quando você encontra uma situação, né? Já pensou? Você coloca isso na cabeça, o que Jesus faria no meu lugar? É uma frase muito colocada, mas é muito difícil também de saber o que ele faria. Você procura o mais simples só, né? Pediu ali um copo, tá bom, Jesus daria comida para ele. Pronto, acabou, chega. Eu não tenho como fazer mais nada. Vou ajudar meu irmão que está com fome, vou ajudar meu irmão que está com frio. E acabou, é o mínimo. Você está ali na base da pirâmide, pô. Isso. Mas é uma boa pergunta, né? Se você estiver perdido, o que Jesus faria no meu lugar? Pois é. O cara está pedindo dinheiro lá, quero dinheiro. Não, você quer comer, eu te dou um lanche. Pronto, de repente vem um insight e você faz isso, sei lá. É ajudar, é poder ajudar. Hoje de manhã um amigo meu lá da empresa falou assim... Poxa, minha mulher ontem estava meio para baixo, falou assim, para que serve essa vida? Eu falei, pô. Ela te perguntou isso? Falou, perguntou. Falei, cuidado, ela está com os pensamentos suicidas? Não é isso. Mas ela está muito chateada com a vida, porque ela não está vendo a utilidade. Eu falei, poxa, fala para ela, qualquer... Se ela conseguir tirar um sorriso de uma pessoa, já... Manda ela conversar com alguém, alguma vizinha lá que esteja... triste, porque esse pensamento é muito ela, ruim. Manda ela ajudar a gente a entregar sopa, é, exatamente, pô. Entregar sopa, vamos catar blister, pô, arruma um trabalho voluntário.
Eu falava muito isso pra minha ex-mulher. Minha ex-mulher vivia toda, né, cheia de coisa. Ela fala, porra, arruma um trabalho voluntário, vai fazer alguma coisa, pô. Ah, mas eu não sei onde tem. Eu falei, você acha, procura o que você acha, pô. Mas se como tem, cara? Pelo amor de Deus. Tem alguns trabalhos voluntários desvinculados de religião, mas todas as igrejas também têm seus trabalhos voluntários em benefício de alguém. Mas aí tem tantas organizações, tantas ONGs aí, tantas organizações aí que se dedicam, tem parte educacional, tem parte ambiental, tem um monte de organizações aí que fazem um tipo de trabalho na sociedade que... Isso mundo afora, cara, isso mundo afora, mundo afora. Normalmente, eu lembro quando eu trabalhava na Casa do Caminho, que a gente fazia também, participava da evangelização infantil com o pessoal da favela Santa Cruz, a gente também, uma vez por mês, nos primeiros anos, uma vez por mês, né, a gente ia fazer caravana lá, a gente ia lá nos barracos, era barraco de favela mesmo, não era alvenaria, não, era barraco mesmo. O chão de terra era um negócio horrível, assim, esgoto correndo a céu aberto. Isso, dentro de casa. Você entrava nos barracos, gente do céu, era um cheiro horrível, horrível. Isso. Você dava graças a Deus fazer o evangelho ali 5 minutos e sair. Isso. Então, eu costumava dizer já depois que a gente já tinha avançado muitos anos nesse trabalho... Eu costumava dizer que ali era, vamos dizer assim, um tratamento de choque de realidade para a gente que fica reclamando muito da vida. Uhum. Né? Uhum. Então, a pessoa que fica muito reclamando, ai, por que que está acontecendo isso? Vai lá na favela, participa um dia na caravana para ver a situação das pessoas ali naquela favela. Uhum. Você dá graças a Deus que a sua vida é muito boa. Nossa, é isso aí. É isso aí. Mas ela encontrou uma atividade voluntária, que ela está há alguns anos lá. Ali atrás do Albadá tem a Casa da Amizade. Yes. Eles têm um trabalho fantástico, cara, de fazer bonecas para entregar em asilos e orfanatos. Uhum. E aí a primeira vez que ela saiu, ela ficou marcada por isso, que ela foi entregar as bonecas no asilo. Uhum. Pessoas que não recebiam visita de ninguém, cara. Foram jogadas lá dentro do asilo. Quando você dava uma boneca daquela para a pessoa, ela agarrava a boneca e ninguém tirava da mão dela. É minha, ninguém tira de mim. Uhum. Aquilo ali passou a ser o amigo dela. Então são coisas que você nem imagina que existam por aí. Uhum. Quando você não exercita a sua cabeça. Isso. Quando você vê na prática, você leva um choque, como o Cláudio falou do cheiro. Sim, você vai num asilo desse, entrega uma boneca dessa para a pessoa, uma boneca de pano simples, bordada com enchimento lá de algodão. Isso. E a pessoa agarra aquilo ali como sendo a vida dela, aquela boneca. Sim, verdade. Porque ela não tem mais nada. Com certeza. Ela não tem mais nada. É triste, né? Uma pessoa no final da vida jogá-la dentro de um asilo. Por mais que ela seja cuidada, etc., mas não vai ninguém ver a pessoa. É, tem muita. A atenção do familiar é muito melhor do que o atendimento que. Sim. Seja quem for que esteja dando ali, o familiar é insubstituível. Isso aí. Bastante. É complicado. Aqui nessa frasezinha que ela fala, é necessário, Margarida, sabermos utilizar o inimigo nele situando nossa lição benfeitora. Aí o André, de novo, falou uma frase, o André Ruiz, o inimigo é instrumento do amor. E é verdade, né? O inimigo está ali para te fazer. Sim. Fazer usar o amor, né? O amor para ajudar as pessoas. O inimigo é instrumento. É sabermos utilizar o inimigo nele situando nossa lição benfeitora. Porque é justamente o inimigo, ele é o instrumento do seu aprendizado. Isso. Óbvio que seria ótimo a gente aprender com os amigos, né? A gente aprender as coisas sem passar por situações difíceis. Mas é que nesse mundo, infelizmente, a gente não sabe aprender as coisas pelo bem. A gente só, infelizmente, aprende as coisas pelo mal, infelizmente. Muito difícil. Então o inimigo é justamente aquele que está ali não deixando você descansar, né? Não deixando você acomodar.
Sim. Entrou na zona de conforto e fica lá. É. Porque, primeiro, que nós temos pouquíssimos amigos de verdade, né? Porque o amigo fala para você o que você não quer ouvir. Uhum. Se ele é teu amigo, você vai refletir sobre aquilo e vai dar razão para ele. Pode, na hora, até ficar chateado, brigar com ele. Uhum. Mas esse tipo de comportamento é muito difícil, cada vez mais difícil. Aí o inimigo entra, como o Cláudio falou, né? Faz o papel do teu amigo. O inimigo é teu amigo. É porque o inimigo mostra os defeitos na sua cara que ninguém é capaz de falar. É. É. O inimigo, ele não tem compromisso em te agradar. Então ele vai falar. Muitas vezes vai falar coisas que vão te ofender, mas muitas vezes mostra coisas para você que você não admite que você seja, né? Então ele fala, né? É um negócio. Por isso que ela fala que realmente é um instrumento de lição mesmo. É a sua cadernetinha. Pior que é, hein, cara? É a nossa ferramenta de melhoria. É. Muitas vezes a pessoa age ou fala de uma forma que a gente não gosta, mas se a gente serenar o pensamento, começar a analisar o que a pessoa falou, a gente tem que, assim, ver aquilo que tem coerência naquilo que a pessoa falou e aquilo que não tem. Muitas vezes, muitas coisas vai ter coerência e aí cabe a gente admitir, né, que aquilo é verdade e começar a consertar e a mudar, né? Então, baixa a bola. Se a gente não tiver, né, não for muito orgulhoso, a gente vai pensar bem e vai admitir que certas coisas são verdadeiras e aí procurar melhorar, né? Sabe, parece aquela história da mãe e o filho? Que a mãe pode falar mal do filho, mas você não pode, você que está de fora. Então você pode achar seus defeitos. Pai, eu sou isso realmente. Mas se o cara falar para você, não, não sou não. Lá dentro você sabe que é. Sim. É a mãe e o filho. Sim. Eu lembro até hoje, quando eu era adolescente, um colega meu, não, minha mãe não sei o quê, minha mãe não sei o quê lá. Eu falei, sua mãe não sei o quê. Eu falei, não, você não pode. Eu posso falar da minha mãe, você não da pode. Da minha mãe, isso aí também. Contra a mesma coisa. Relação mãe e filha é intocável. Aí a terceira, né? Matilde orienta Margarida a não desanimar, mas perseverar na tarefa que lhe compete realizar, não perdendo tempo em considerações inúteis, mas encher suas horas com trabalho salutar. É possível aplicar a orientação de Matilde para a nossa vida pessoal? Of course. Este filho, acrescentou Matilde afetuosa, é nosso imperativo na tarefa que te compete realizar. Entretanto, não percas o tesouro do tempo em considerações inúteis. Enche as tuas horas de trabalho salutar com a possível harmonia, fonte de toda a beleza. A inteligência que, de algum modo, já se evadiu das limitações da animalidade e encontram-se no corpo de carne a maneira de a maneira do libertador num estágio lidador num estágio de provas benfeitoras. Lá dentro, na arena das possibilidades sublimes que a região do Nevoeiro oferece, a quem se encaminha para cima e a quem se dirija para baixo. Não fujas ao óbice valioso da corrida do aperfeiçoamento, nem sorvas o mentiroso elixir da ilusão apaixonadamente usado por todos os que se deixaram vencer pelas tentações do desânimo, incapaz de aceitar o desafio que o mundo lhe endereça. A vida para todas as almas que triunfa no serreiro áspero é serviço. No carreiro áspero é serviço, movimento, ascensão. É a rajada de lutas que te conduzirá ao píncaro luminoso. Não te suponha sozinha na jornada áspera. Outras aos milhares suam e sangram em silêncio.
passam na cena do mundo sem o afeto de um esposo, sem a bênção de um lar. Não conhecem como tu a dádiva de um corpo mortal, nem pode guardar os mínimos sonhos que arregimentas no coração feminil. São homens esquecidos e mulheres desamparadas que passam despercebidos e humilhados do berço ao túmulo. Respiram em regime de tortura mortal e seguem moral. Moral e seguem estrada fora, desprotegidos e dilacerados aos olhos do mundo, abafando os próprios soluços que, se ouvidos, lhes acarretariam implacável punição. Entretanto, apesar do espesso véu de lágrimas que lhes dificulta a marcha, continuam caminhando impávidos, contando com uma manhã cada vez mais impreciso e distante, que parece ocultar-se indefinido nos horizontes sem fim. E aí? Essas orientações se aplicam também para a nossa vida? Que tristeza esse cara, essas pessoas que ela fala aí. Pelo amor de Deus, você não tem nada, né? Você é um ser que não é... Passou e não viveu, né? Claro que se aplica, né? Se a gente não trabalhar pelo outro, não fizer valer a nossa estadia aqui, né? É porque ela coloca assim, ó, não percas os tesouros do tempo em considerações inúteis. Ou seja, não fica passando o tempo inteiro só reclamando, né? Faz alguma coisa. É, cai no mundo aí, pô. Então, aí ela coloca assim, ó, lá dentro, né, na arena de possibilidades sublimes que a região do nevoeiro oferece, ou seja, a terra, há quem se encaminhe para cima e há quem se dirija para baixo. Então, caiu aqui na terra... Aí é livre-arbítrio, você que vai dirigir sua vida. Você que vai determinar se você vai para cima ou se você vai para baixo. Né? Aí ela fala, né? Não fujas ao óbvio, ou seja, às dificuldades, né, dessa corrida de aperfeiçoamento. Né? Nem sorvas o mentiroso lixeiro da ilusão, né, apaixonadamente usado por todos os que se deixam vencer pelas tentações do desânimo. Incapaz de aceitar o desafio. Ou seja, essa vida é muito difícil, não quero saber de nada, não vou fazer nada, tudo que a gente faz é inútil, é bobeira, né? Não vou perder tempo com isso. Sempre tem uma desculpa, né? É, eu achei interessante aqui quando ela fala assim, ó, não conhecem como tu a dádiva de um corpo normal. Nem podem guardar os mínimos sonhos que arregimentas no coração feminino. Ou seja, você tem um corpo normal, você está com saúde, né, você não tem nenhum tipo de deficiência, nada que te impeça, né, de viver uma vida normal. Você está reclamando do que aí? Novamente, se compare com quem está abaixo de você, né? Aquela frase muito dita que é, por que eu estou chorando porque não tenho sapatos se tem gente que não tem os pés, né? Então, vamos olhar para baixo para você poder seguir em frente dizendo, não, eu sou um privilegiado, pelo amor de Deus, tem mais é que agradecer todo dia e fazer um monte de coisa. Porque quantos gostariam de estar no meu lugar, ter pelo menos o que eu tenho o mínimo, né? Mas nem isso a pessoa tem, né? E é legal também quando ela diz que não te suponha sozinha na jornada áspera, né? Uhum. Ou seja, tem sempre alguém do seu lado, né? É, a gente sempre vai ter companhia. A gente já viu, né, em várias passagens dos livros anteriores, a gente vê que nunca ninguém está sozinho. É. Na verdade, muitas vezes, é você que afasta as pessoas. Né? É...
até no próprio Livro dos Espíritos, é colocado, vamos dizer assim, é você que atrai coisa boa ou coisa ruim. Então, se você quer a companhia de bons espíritos, tem atitudes boas, pensamentos bons, você vai atrair bons espíritos. Sim. Uma vez que você atrai bons espíritos, você afasta os maus. Isso. O inverso é verdadeiro. Então, se você começa a só tem atitudes ruins para com os outros, só pensamentos ruins de maldade, você vai atrair espíritos desse gênero e vai afastar os bons. Isso vale para os encarnados também, né? Sim. Você é uma pessoa ruim? Principalmente para os encarnados. Já era, você vai ficar isolado, pô. Então Sim. você é abandonado pelos encarnados e os desencarnados, você fica. É como ela descreve certas pessoas aqui, né, que passam pelo mundo e não tem nada, né, não passou e não viveu. Aqui, são homens esquecidos e mulheres desamparadas que passam despercebidos e humilhados do berço ao túmulo. Pô, coisa triste, cara. É, algumas pessoas passam em brancas nuvens, como se diz, né? Isso. Tá com o zoinho aberto. Tem que ficar com o zoinho aberto, a mente alerta. E vamos que vamos. Aí vem a quarta questão. Margarida, comovida, ainda pede a Matilde para que a ensine a continuar a honrar a bendita oportunidade. Matilde descreve várias orientações. Quais são elas? Das orientações de Matilde, qual delas mais te acrescentou? É. Aí vem. Mãezinha querida, ensina-me a continuar, né? Desejo honrar a bendita oportunidade que recebi. Não procure ser atendida em todos os teus desejos, falou a benfeitora suavemente. Mas procura servir fraternalmente a quantos te reclamem arrimo e braço forte. Ajuda antes de procurares auxílio. Compreende sem exigir compreensão imediata. Desculpa os outros sem desculpar a ti mesmo. Ampara-se a intenção de ser amparada. Dá-se o propósito de receber. Receber. Não persigas o respeito humano, que te faça parecer melhor que és, mas busque em todo tempo e lugar a bênção divina na aprovação da própria consciência. Não procures destacar da posição diante dos outros. Antes de tudo, aperfeiçoa os teus sentimentos. Cada vez mais, sem propaganda de tuas virtudes vacilantes e problemáticas. Age corretamente e esquece as frases vazias ou venenosas de maledicência quanto mais. Em ti, socorrendo das diretrizes alheias, desconfia das palavras que te lisonjeiam a fantasiosa superioridade pessoal ou que te inclinem à dureza de coração. Diante da fartura ou da escassez, recorda o serviço que o Senhor te convocou a realizar e produz o bem em seu nome, onde estiveres. Lembra-te de que a experiência na carne é demasiadamente breve e que a tua cabeça deve permanecer tão cheia de ideais santificantes quanto as mãos repletas de trabalho salutar. Para mim, essa foi a frase que me chamou a atenção. Bem legal. Para que atendas, porém, a semelhante programa, é imprescindível. Abras o coração ao sol renovador do sumo bem. De alma cerrada ao interesse pela felicidade do próximo, jamais encontrarás a própria felicidade. A alegria que improvisares em torno dos pés alheios te fará mais rica de júbilo. Na paz que semeares, encontrarás a colheita da paz que desejas. Estes são os princípios da vida radiante. No isolamento, ninguém recolherá a suprema alegria. Para a sabedoria divina, tão infortunado é o pastor que perdeu o rebanho quanto a ovelha que perdeu o pastor. A desistência de ajudar é tão escura quanto o relaxamento de extraviar-se. O egoísmo conseguirá criar um oásis, mas nunca edificará um continente. É indispensável, Margarida, aprenderes a sair de ti mesma, auscultando a necessidade e a dor daqueles que te cercam. Eu vou te falar uma coisa, é o ser humano perfeito, né? É a receita do. E é É, muito difícil. o negócio é pegar isso aqui, imprimir, colocar na geladeira e todo dia você olha. Isso mesmo. Ah, meu pai eterno.
Mas acho que essa frase aí que ela fala, a experiência da carne é demasiadamente breve, e que a cabeça deve permanecer cheia de ideais santificantes, enquanto as mãos repletas de trabalho. Ou seja, é você tomar consciência que você está aqui por um período de tempo, que não é muito grande, uhum. E que você tem muita coisa para fazer, pô. É só procurar. Sim. É porque eu devo, assim, imaginar, e isso tem depoimento de espíritos que colocam, você passar uma encarnação toda sem aproveitar coisa alguma, quando você chega do outro lado lá, assim, o remorso, o arrependimento que dá na pessoa é terrível. Porque é uma oportunidade que a pessoa perdeu, ficou aqui 60, 70, 80 anos e nunca fez um nada, nem para o próprio crescimento pessoal. A pessoa vê aquilo como, por exemplo, o estudante que perdeu o ano inteiro, né? Repetiu de ano e perdeu o ano inteiro. Então, dá uma dor de consciência no espírito que é um negócio bem complicado. Alguns depoimentos falam nesse sentido. Quer dizer, você perdeu toda uma oportunidade que agora vai ter que recomeçar, né? O que eu achei, assim, interessante aqui é quando ela fala aqui, ó, ente socorrendo das diretrizes alheias, desconfia das palavras que te lisonjeiem a fantasiosa superioridade pessoal ou que te inclinem à dureza de coração, ou seja, cuidado com as pessoas que te elogiam muito. Isso. Né? E você, de repente, se acha, né, fica se achando o grande, quer dizer, é a vaidade. Um dos grandes inimigos nossos, né? E aqui quando ela fala, o egoísmo conseguirá criar um oásis, mas nunca edificará um continente. Uhum. Então, dois chamamentos para a gente, né? Cuidado com o orgulho, com o egoísmo e a vaidade. Isso são duas situações que fazem a gente se perder. É. Verdade. Mas aqui realmente é um roteiro, é um roteiro assim de integral de tomada de consciência de melhoria. A dificuldade é conseguir aplicar tudo isso aqui. Sabe as palavras? Acho que nem Chico. Nem Chico, Xavier. Porque sabe o que acontece? Nós somos humanos, né? Nós somos humanos, pô. Então. A gente ainda está aprendendo um pouquinho de cada coisa aqui, tá longe ainda da gente. Se você tiver consciência que precisa buscar isso aqui, já tá bom, né? Já tá bom, já valeu, né? Já é um grande passo, eu acredito, viu? Porque se você olhar aí para a vida do dia a dia nosso, de maneira geral, se você olhar essa receita de bolo aqui, vamos dizer, você fala, putz. Mas só é aquilo que você falou, a partir do momento que você tem pelo menos um mínimo de consciência disso aqui, pelo menos uma sensibilidade no que diz respeito a esse olhar para essas frases aqui e essas diretrizes aqui de uma forma ou outra, já é um excelente começo. Você já está assim, pode que isso vai nos colocar, nos fazer melhor que o outro, mas pô, isso já dá um acalento assim, bastante grande. E nos direciona para uma condição melhor, né? De tranquilidade, de dever cumprido, vamos dizer, né? Tem um filósofo da era moderna, que é o Leibniz, ele dizia que a natureza não dá saltos. Tem. Então a gente aqui não vai conseguir, hoje para amanhã, já virar um ser de luz e cumprir tudo que está aqui. Só não vamos conseguir. Então, a gente vai de pouquinho em pouquinho. É assim que a gente vai conseguir construir, né? Vamos dizer assim, é o que se coloca, né? Que Jesus é o nosso modelo de moral, de retidão, de forma de agir. Então, a gente não vai transformar do dia para a noite em um outro Jesus, né? Certo. Ele é um modelo que nós estamos aspirando. Quer dizer, ele é uma forma assim, da gente projetar a nossa atitude
no aquilo que ele fez, mas óbvio que a gente não vai do dia para a noite fazer tudo aquilo que ele fazia. Mas ele é uma meta, vamos dizer assim, uma meta que a gente tem que chegar. Uhum. Nosso guia. É. O que ele faria no meu lugar? O problema é a gente imaginar o que ele faria com a nossa mente atrasada ainda, né? Então. Não. Aí vem. Não fazer lá. É, a gente não vai assim, conseguir fazer grande coisa, mas a gente começando já é alguma coisa, né? Aí vem a quinta, né? Após a conversação entre Margarida e Matilde, a benfeitora, com olhar lúcido, na ex-obsidiada, lhe disse que sua visita não era para simples prazer em consolá-la, o que seria induzi-la ao caminho da despreocupação irresponsável. Qual foi, então, o motivo do auxílio da benfeitora a Margarida? Salve em seguida aí, né? Não é isso? Margarida, agora que... chegou, entretanto, o momento que a benfeitora se revelou interessada em despedir-se. Antes, porém, travou o olhar muito lúcido à ex-obsidiada e falou-lhe resoluta. Margarida, agora que retens tanto quanto possível regular a consciência de ti mesma em nossa esfera de ação, houve um apelo de que te endereçamos. Não suponhas que te visito pelo simples prazer de consolar-te, o que seria talvez induzir-te ao caminho da despreocupação irresponsável que nunca nos dirige à verdadeira paz. A finalidade divina há de ser em tudo a alma de nossa ação. O lavrador que amanha o solo e o socorre com a irrigação confortadora, espera logo da sementeira que lhe reclama o esforço diário. O amparo do alto, direto ou indireto, reservado ou ostensivo, não é apenas mera exibição de poder celestial. Os moradores dos círculos mais elevados não se arriscariam a descer sem objetivo de ordens superiores ao domicílio da mente encarnada, assim como os artistas da inteligência não se animariam a movimentar espetáculos de cultura intelectual sem fins educativos, junto aos irmãos de raciocínio e sentimentos ainda rudimentares ou inferiores. O tempo é valioso, minha filha, e não podemos menoscabá-lo sem grave prejuízo para nós mesmos. Ante a expressão de surpresa que a tutelada de Gúbio estampava no semblante inquieto, Matilde continuou: em breve anos voltarei também ao círculo de lutas em que debates. Tu, gritou Margarida, apalermada ante a perspectiva de renascimento carnal para um ser iluminado que se mantinha à nossa vista. Por que seria imposta semelhante pena? Não te guardes em tamanha incompreensão da lei do trabalho? Ajuntou a mensageira sorrindo e... A reencarnação nem sempre é o simples processo regenerativo, embora na maioria das vezes constitua recurso corretivo de espíritos renitentes na desordem e no crime. A crosta terrestre é comparável ao imenso mar onde a alma opera e encontra valores eternos aceitando os imperativos e serviços que a bondade divina nos oferece. Além disso, todos temos doces laços no coração que se demoram por muitos séculos retidos no fundo do abismo. É indispensável buscar as pérolas perdidas para que o paraíso não se
permaneça vazio de beleza ao nosso olhar. Aí. Até aí, né? Ou seja, todo esse discurso que ela fez é só para dizer, ó, eu vou nascer de novo, você vai ser minha mãe. Eu fui sua mãe, agora você neta de mim mesmo. Então você vai ser minha mãe agora. Ai, ai. Mas eu achei interessante aqui, que ela começa todo um discurso, olha. Ninguém chega aqui, nesse ponto aqui, né, à toa. Tem alguma finalidade. Então, eu não vim aqui, não estou, né, colaborando com toda essa equipe aqui e tudo mais, né, à toa. Tem um objetivo. Sim. O objetivo é que eu preciso voltar aí na Terra para cumprir alguma coisa. E aí você vai ser o meu veículo, né, de aparecer aí na Terra novamente. No comecinho ela já fala, né? Não suponhas que te visito pelo simples prazer de consolar-te, que seria talvez induzir-te ao caminho da despreocupação irresponsável, que nunca nos dirige à verdadeira paz. Quer dizer, tem um negócio por trás aí, né, que vai revelar depois, que é a questão de mãe e filha. Mas ela fica palermada, né, como diz aqui, né? Pô, mas ela vai encarnar de novo, esse espírito luminoso. E, né? Eu acho interessante essa expressão que ela usa, né? Por que te seria imposta semelhante pena? É, pena. Ela é uma pena, né? Ela coloca-se tipo assim, reencarnar é um sofrimento. Por tudo que ela passou, né? Talvez, né? Ela tem esse trauma, né? Mas a maioria de nós temos essa impressão de que reencarnar é uma tortura, nós estamos aqui cumprindo uma pena, somos criminosos. A maioria de nós tem essa ideia. Porque você sair do plano espiritual para você vir aqui num planeta onde você vai passar fome, você vai sofrer frio, doenças, vai ter que trabalhar para sobreviver, é um negócio que é torturante. Então, realmente exige a nossa iniciativa para uma série de questões da vida material que nós temos que se virar. Então, ela vê assim como uma pena, né? Porque, nossa, um espírito tão iluminado assim, pô, vai ter que reencarnar que nem eu tô, né? Só pode ser realmente uma pena que você vai vir aqui cumprir, porque não é possível. Aí ela, interessante que ela coloca, né? Não te guardes em tamanha incompreensão da lei do trabalho. Não é isso que você está pensando aí, não. Não é isso aí que você está pensando, né? A reencarnação nem sempre é simples processo. A reencarnação nem sempre é simples processo regenerativo, embora na maioria das vezes constitua recurso corretivo de espíritos renitentes na desordem e no crime. Então, assim, reencarnar não é simplesmente vir aqui porque eu sou um criminoso. Reencarnar significa trabalhar, significa desenvolvimento, significa crescimento, é aprendizado, não é cumprimento de pena. Você não está fazendo jus, né, ao instrumento da reencarnação. Você está só com uma visão ruim aí da reencarnação. Então, é que ela coloca aqui: a crosta da Terra é comparável a imenso mar onde a alma operosa encontra valores eternos, aceitando os imperativos de serviço que a bondade divina nos oferece. Então, ela coloca aqui uma série de explicações, né, para a gente entender, embora a gente sinta que a reencarnação, que a vida nesse planeta atrasado nosso realmente é algo torturante, a gente tem que ver o lado bom, tem que ver o lado que nos acrescenta, não o lado ruim. Porque se a gente só vê o lado ruim, a gente entra em depressão, né? Ela fala no finalzinho aí, né? Além disso, todos temos laços de coração que se demoram por muitos séculos retidos no fundo do abismo. É indispensável buscar as pérolas perdidas
para que o paraíso não permaneça vazio de beleza aos nossos olhos. Então, é o que eu acabei de falar. Né? Sim. É, o negócio não é simples, não é fácil. Aí vem a sexta, né? Comente a frase. Depois de Deus, o amor é a força gloriosa que alimenta a vida e move os mundos. Então, a benfeitora fitou a jovem senhora elevada por pequena pausa e aduziu. Em razão disso, né, de Deus ser o amor e a força gloriosa, espero que não desconheças a santidade do ministério maternal na orientação dos espíritos renascentes. Nossas melhores possibilidades se perdem na esfera do recomeço, por falta de braços decididos e conscientes que nos guiem através dos labirintos do mundo. Carinho quase sempre não falta no santuário familiar, onde a alma se habilita à recapitulação de valiosa aventura. Entretanto, a ternura absoluta é tão nociva quanto a absoluta aspereza. Nem tanto, nem tão pouco, né? Uhum. Não ignoras, filha amada, que a entidade mais enobrecida, em retomando o veículo de carne, é compelida a sofrer-lhe os regulamentos. As leis fisiológicas que dominam na crosta não fazem exceção. Impõem-se sobre os justos com o mesmo rigor dentro do qual funcionam para os pecadores. O anjo que desce ao fundo da mina de carvão continuará naturalmente a ser um anjo na vida íntima, entretanto, não escapará ao clima deprimente do subsolo. O esquecimento temporário me acompanhará nos abafadores das células físicas, mas o êxito desejável somente me felicitará se eu puder contar com a tua orientação robusta e vigilante. Bem sei que depois, regressando por tua vez ao envoltório que te liga ao círculo comum da luta terrestre, olvidarás igualmente a nossa conversação dessa hora. No entanto, a saúde e a harmonia que te inundarão a estrada doravante, aliadas ao otimismo e à esperança que persistirão em teu espírito por recordações indeléveis e vagas desses instantes divinos, não te deixarão esquecer de todo. Defende o teu corpo como quem preserva um recipiente sagrado para o serviço do Senhor e espera-me em tempo breve. Viveremos mais juntas na peregrinação meritória. Nos abençoados elos do sangue seremos mãe e filha. Aí já é a pergunta 7, né? Sim. Então, aí é tudo em cima da frase que ele fala. Depois de Deus, o amor é a força gloriosa que alimenta a vida e move os mundos. O amor, na verdade, ele vai impedir isso que ela fala aqui, né? De a ternura absoluta é tão nociva quanto a absoluta aspereza. Você encontrar a fronteira aí é terrível, né? E ela como mãe, né? Ela vai ser a mãe da Matilde. Uhum. Ela precisa agir de maneira que a Matilde passe por aqui e aproveite o mundo, né? É interessante que ela fala aí que mesmo os espíritos mais evoluídos sofrem as penalidades aqui da Terra, né? É isso que ela deixou claro aí, né? Sim, sim, eles são influenciados. O anjo que desce ao fundo da mina de carvão continuará naturalmente a ser um anjo na vida íntima, entretanto não escapará ao clima deprimente do subsolo. O esquecimento temporário me acompanhará nos abafadores das células físicas, mas o êxito desejável somente me felicitará e eu se eu puder contar com a sua orientação robusta e vigilante. Qualquer um que venha para a matéria vai passar pelas mesmas dificuldades que todos nós aqui. É. Então vai sentir frio, vai sentir fome, vai conviver com uma sociedade igual a nossa. Então vai passar pelas mesmas dificuldades que qualquer um. Né? Não é porque o cara é um espírito superior que ele vai vir aqui e ele não vai sofrer os efeitos da matéria. Então, o que ela está colocando é assim, não importa quem seja o espírito, vai reencarnar, vai sofrer todos os efeitos inerentes à matéria. Uhum. Né? Então, porque a gente pensa assim, ah, Jesus, quando ele veio, ele não sofreu, ele passou pelas mesmas dificuldades que quem vem na matéria. Ele também sentia fome, ele sentia sede, ele sentia calor, igualzinho que ele encarnou num corpo de carne e osso igual ao nosso. Sim. Porque ele era Jesus, né? Porque ele era Jesus, ele não passou por isso? Passou também.
Aliás, acho que foi você mesmo que comentou que ele era um espírito tão, assim, tanta luz, que ela não conseguia ficar contida no corpo dele, né? Ele tinha luz espargindo dele o tempo todo. Era um espírito extremamente elevado, né? O mais elevado que já teve aqui, lógico, dentro de um corpo, né? Imagina, isso. Só isso aí acho que já era um sofrimento, né? Eu imagino que um espírito da magnitude que ele tinha, ele vinha no planeta atrasado como o nosso, um corpo de carne e osso, com necessidades fisiológicas que nós temos, né? Deve ter sido difícil para ele. Não sofrimento, porque ele veio voluntariamente, ele se dispôs a vir aqui. Então, não vejo assim como... Eu não entendo que ele encarava isso como sofrimento, porque aqui ele quer sempre colocado para a gente. As dificuldades a gente vê como ou uma oportunidade de crescimento ou sofrimento, você escolhe. Então, ele deve ter escolhido como ele escolheu, ele não via como sofrimento, mas, vamos dizer assim, ele se sentia desconfortável, vamos dizer assim. Imagino que o termo adequado seria esse. É como você ter que vestir, né, um equipamento de mergulho e ter que mergulhar na água. Então, você não tem a mesma mobilidade que você tem aqui em terra firme. Então, você se sente tolhido muitas vezes nos movimentos. Então, imagino que seja mais ou menos parecido o que ele viveu. Mas ele viveu os efeitos da matéria igualzinho nós. Né? Não teve diferença. Ela coloca aqui. Ele tinha um propósito, né? Ele sim. Tinha um propósito. E aqui o que ela coloca é a mesma coisa, né? As leis fisiológicas que dominam na crosta não fazem exceção, impõem sobre os justos com o mesmo rigor dentro do qual funcionam para os pecadores. Então, a sente fome, né? O anjo encarnado sente fome, assim como o cara que veio aqui e está atazanando a vida de todo mundo. Então, não importa qual a condição moral da pessoa, daquele espírito, está encarnado, ele vai sofrer os efeitos da matéria igualzinho para todo mundo. E é o que ela coloca aqui, assim, olha, estou me colocando nas suas mãos. Né? Então, eu vou estar... nessa situação material, e eu peço para que você me ajude a me adaptar da melhor forma possível para eu poder cumprir a minha missão. Então, como eu vou esquecer tudo, né, eu peço a sua ajuda para que eu possa desempenhar da melhor forma possível até que eu retome, né, na minha vida adulta um pouco de consciência que eu tive, né, quando desencarnada. E achei... Ou seja, ele está mostrando que, mesmo que você seja um espírito evoluído, vamos lá, você pode vir aqui, você vai sofrer os efeitos de quem vive aqui na crosta, e pior do que isso, você pode se desviar do seu caminho, apesar de ser um espírito evoluído. Também. Você não cumpriu o que você veio fazer aqui por causa de efeitos externos, por causa de uma... No caso aqui, vamos supor que a Margarida não consiga educá-la de maneira correta, né? Não dê a atenção que ela precisa, ela vai se desviar do caminho dela. Pode acontecer. Pode acontecer. Ela vem com uma predisposição de fazer alguma coisa, mas de repente os pais não derem esse suporte, de repente pode a pessoa não conseguir desempenhar a missão que deveria vir. Então pode acontecer, por isso que ela estava com todo esse cuidado, né, explicando para Margarida isso, olha, estou colocando minha vida nas suas mãos. Entendi. Aí vem a sétima. Matilde revela a Margarida que voltará à carne, reencarnará como sua filha e faz um importante pedido quanto à sua formação educacional. O pedido de Matilde te ajudou a compreender melhor o processo educacional da reencarnação? Aí continua, realmente, Margarida, o meu retorno certear sacrifício doloroso ao corpo frágil e delicado, todavia ajude-me a sementeira renovada para que eu seja útil na colheita infalível.
Não me recebo nos braços por boneca mimosa e impassível. Adornos externos nunca trazem felicidade legítima ao coração, e sim o caráter edificado e cristalino, base segura que se expande à boa consciência. A estufa pode alimentar as flores mais lindas da terra, mas não produz os melhores frutos. A árvore benfeitora não prescindirá de carinho e de assistência constante do pomicultor. É imperioso reconhecer, porém, que somente se fortalecerá sobre a temperatura atormentadora da canícula. Canícula. Canícula, debaixo de aguaceiros salutares ou de golpes de ventania forte. Canícula é fonte de calor, tá? Só eu olhei. Ah, é? Sim. A luta e o atrito são bênçãos sublimes pelas quais realizamos a superação de nossos velhos obstáculos. É necessário não menosprezá-los, identificando neles o ensejo bendito de elevação. Compreende-me as necessidades para que eu te possa entender no momento justo. As conveniências humanas são respeitáveis, conveniências espirituais são divinas. Auxilia-me a conquistar equilíbrio nas primeiras, a fim de atender os imperativos celestiais do Espírito Eterno. Logo que me sintas nos braços, não me relegues a Garrides e a inutilidade a pretexto de guardar-me em material proteção. Não é com enfeites exteriores que ajudaremos o vegetal precioso a crescer e a frutificar, mas sim com esforço perseverante da enxada. Com a vigilância na defesa do adubo. Com o adubo estimulante com a poda benfeitora. Não se perca de vista para que o amor e a gratidão de Deus perdurem para sempre em minha memória frágil. Socorra-me em tempo para que eu seja útil no momento oportuno. É isso aí. Edificados com a lição indireta. Eu acho que aí. Finalmente, agora. Né? Depois são os finalmente, exatamente. Aqui já é a explicação final. Né? O que ela estava pedindo, né? É que assim. Não mimar demais, né? Não tratar como um objeto de ostentação. Ou de agrado. Exato. Ou seja, dá uma educação que, vamos dizer assim, a pessoa aprenda a viver a vida, né? Não dá tudo na mão, né? Não deixar o mínimo esforço, a pessoa, né? A criança, às vezes, recebe tudo na mão, quer dizer, não tem esforço nenhum para nada. Então, não valoriza coisa alguma, né? A primeira frase, ela resume, eu acho, o texto, que ela fala: não me receba nos braços por boneca mimosa e impassível. Uhum. Porque você, quando tá, é o que o Cláudio falou, mima, dá tudo que quer, vai lá. Aí ela destrincha no texto, né, tudo que pode acontecer. Sim. Compreendo minhas necessidades para que eu possa entender no momento justo. Compreende-me. As necessidades para que eu possa entender no momento justo. As conveniências humanas são respeitáveis, mas as conveniências espirituais são divinas. É porque ainda coloco assim: não é com efeitos exteriores que ajudaremos o vegetal precioso a crescer e frutificar, mas sim com o esforço perseverante da enxada, com a vigilância na defesa, com adubo estimulante e com a poda benfeitora. Ou seja, não basta só
ficar ali dando tudo na mão. Você tem que, como fala, né? Não adianta ficar só dando peixe, tem que ensinar a pescar. Pescar, isso aí. Ela ainda tem um textinho mais à frente que ela ainda reforça algumas coisas. Margarida, disse Bondosa, não te esqueças do reino de beleza que podes improvisar no santuário doméstico. Foge resoluto dos perigosos fantasmas do ciúme e da discórdia. Aprende a renunciar nas questões pequeninas para recolheres com facilidade a luz que emana do sacrifício. Não comprometas por bagatelas o êxito espiritual que a experiência te pode oferecer. Estás livre dos males exteriores, mas ainda não te libertaste dos males próprios. Confia no divino poder e não desfaleças, ainda mesmo quando a tempestade te açoite as fibras mais íntimas do coração. Tá dado o recado. É, ela, vamos dizer assim, procurou cercar Margarida, né, de orientações para que ela possa ser uma boa mãe e ela, como filha, possa desempenhar, né? Porque mesmo a Matilde sendo um espírito que tem uma dotada aí de uma certa luz, vivendo no nosso mundo material, de repente ela pode, né, se desviar, né? Então, procurar orientar a Margarida a ser uma boa mãe, né? E o duro é que todo esse discurso, ela sabe que não vai ficar, né, na Margarida, né? Ela pode até lembrar dos fragmentos depois que tiver aqui, mas isso tudo aí ela não tem como. Só se ela escrever e botar na geladeira. Fica assim na mente como algo intuitivo, né? Exatamente. É nisso que é. Se toda a orientação que a Matilde deu na hora ela entendeu, isso vem como uma intuição para ela. Se ela falar, ah, não, isso é tudo bobagem, não quero saber de nada, aí a situação aí é tudo. Não vou nem dizer que foi saliva gás, porque eles não tinham saliva, né? Mas foi tudo tempo perdido. Agora, se ela compreendeu, se ela entendeu, se é algo que fez algum sentido para ela, íntimo, ela vai lembrar por intuição, né? É assim que a gente lembra quando a gente vai. Nos nossos sonhos, a gente vai em algum lugar e recebe alguma orientação, a gente volta, a gente não lembra. Mas, de repente, vem certas intuições pra gente, né? Certos insights. Isso. Que é quando a gente absorveu alguma orientação lá do outro lado. Então, a gente não sabe de onde veio, né? Uhum. Mas, muitas vezes, é algo intuitivo. Eu acho que só pelo impacto do que ela ficou sabendo, do fato em si, já gravou a coisa na cabeça dela. Sim. Toda a surpresa que ela teve, duas surpresas seguidas. Primeiro, perceber, ficar sabendo que a Matilde ia reencarnar. Ela achou que não precisaria nunca mais. E segundo, que ia reencarnar como filha dela. Então, por mais que ela não queira, acho que a cabeça dela foi chacoalhada ali. Provavelmente ela veio, depois ela começou a ter essas intuições de que seria mãe. Então aí vem essas coisas. Por isso que às vezes a pessoa, a mulher tem uma certa intuição ou sonha com criança, quer dizer, é aquela intuição de que vai ser mãe porque tem alguém já reservado ali, né? É isso aí. É isso aí, então. Então encerramos o nosso penúltimo capítulo. É isso aí.